A Viação Rio Doce Limitada é uma empresa brasileira de transportes rodoviários fundada em 1978 por Dário da Anunciação Grossi, em Caratinga, Minas Gerais, a qual mantém sua sede até hoje. Transporta mais de 12 milhões por ano, mantendo uma frota de aproximadamente 350 veículos, empregando diretamente 1.200 pessoas e operando 163 linhas interestaduais, intermunicipais, municipais e urbanas. Atua sobretudo na região do Vale do Aço, Mucuri, Vale do Jequitinhonha, Vale do Rio Doce e praticamente em todo o leste de Minas Gerais, oferecendo diversas linhas com destinos nos estados do Rio de Janeiro, Bahia, Espírito Santo, além do próprio estado de Minas Gerais. Em São Paulo, a empresa opera uma única linha que sai do Terminal Rodoviário Tietê com destino à cidade mineira de Além Paraíba. A empresa originou-se de uma cisão da extinta Companhia São Geraldo de Viação, onde os irmãos Grossi, liderados por Dário da Anunciação Grossi, tinham uma significativa participação. Uma mudança radical no perfil da empresa, melhorando sua operação e garantindo melhores resultados, tendo o controle acionário da cisão, o Sr. Dário funda a Viação Rio Doce Limitada. Em 1º de julho de 1978, em Caratinga, a nova empresa começou operando linhas que ligavam os estados de Minas e Bahia. Em 1979, a empresa cresceu significativamente, passando a operar mais linhas. No início da década de 1980, a São Geraldo muda sua sede para a capital Belo Horizonte, deixando a Rio Doce sob posse permanente da família Grossi. Com isso, a Rio Doce fixa sua sede na cidade de Caratinga. Com o passar dos anos, a aviação passa a atender também os estados do Rio de Janeiro, Espírito Santo e adquire mais linhas rumo ao interior de Minas Gerais. Em 1998, o fundador, Sodário, como era conhecido, falece e a Rio Doce é repassada aos seus herdeiros. Atualmente, a aviação é presidida por Rinaldo Grossi. On a dance by the water neath the Mexican sky, dressing margaritas by a string of blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by the water neath the Mexican sky, dressing margaritas by a string of blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by the water neath the Mexican sky.